Rafa Moves Dentes contra o Fluid Vaginal! Deixa-me chupar a tua glândula urinária! Enche de esparra esta boca ordinária! Esfrega-te nas minhas orelhas! Vai-te no meu olho! Abana-me com a passagem pelos dentes! Deixa-me na merda ou malha. Fado cana. Fado puta. Enfim as mãos na cola e bate palmas. Bate palmas. Bate palmas. Yeah!